There's a spot about a third of the way across where we can get down underneath to plant the charges. I've already set up the Pô, na moral, não faz tecla de aderência mesmo. Let's get this over with. You hear about Dutch and Cornwall? Yeah, this is what I'm talking Meu Deus, about. o jogo é muito bonito. More enemies, more chaos. I mean, we're about to blow up a bridge, for Christ's sake. Ai! Sabe, que susto, mano. Eu sabia que ia ter isso, mano. Ai! Cara, eu tô me assustando com uns bagulho tão idiota esses dias. Mano, cara, eu tomei um susto na... Esse pi é muito alto, cara. Nossa, eu quase perdi a audição, mano. Ai. Nossa, é muito alto, velho. Entrou na minha mente o bagulho. E eu ainda sabia que ia acontecer. Eu fiquei esperando. All right, stop. Para a tecla de aderência. You sure got a lot of this stuff. Nossa. Ai, fiquei até suando, mano. Nossa, fiquei I'll frio. climb down there, you lower the crates. All right.